Olá, amigos do canal Mazamundi! Como é que vocês estão, meus amigos? Tudo bem? Tudo tranquilos? Ô, pessoal, viemos para mais uma aula de as expedições geográficas. Isto mesmo! Nós que estamos estudando em expedições geográficas, as coordenadas geográficas, que nos permite localizar com grande facilidade na superfície terrestre. Para tanto, utilizamos um sistema de coordenadas imaginárias, os paralelos e os meridianos, que nos permite dar a latitude e a longitude, como vimos nos programas anteriores. Mas antes, por favor, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like, compartilhar este vídeo nas redes sociais e deixar um comentário. Tudo isso ajuda o nosso canal a crescer. Pois bem, gente, hoje nós vamos sofisticar ainda mais naquilo que tem de mais moderno no sistema de localização mundial. Trata-se de um aparelho interligado a 24 satélites que nos permite automaticamente dar as nossas coordenadas na superfície terrestre e que tanto nos facilita a localização, já que hoje ele está embutido em nossos celulares e em nossos automóveis. Mas vamos lá, gente. Vamos observar então a contribuição que nós temos para expandir o nosso conhecimento e o nosso curso de As expedições, o GPS. Ao observar o mapa mundi, parece fácil localizar qualquer ponto do planeta. Ora, porque ali nós temos como referências algumas linhas que nos permite então fazer esta localização. Mas imagine que você é o piloto de um avião ou comandante de um navio. É claro que na prática, e eu já disse que essas linhas são imaginárias, ali na pilotagem do avião, no comando de um navio, nós vamos ter que nos virar para poder localizar, já que não há referências. Como saber a sua localização? Mesmo a sua casa ou a sua escola, você sabe a que latitude e longitude elas estão? Realmente uma pergunta difícil, sobretudo para aquele que não tem mapa ou noção do espaço geográfico. Atualmente, localizar-se no globo terrestre é tarefa fácil e bastante acessível. Com um instrumento do tamanho de uma calculadora, pode-se obter as coordenadas geográficas de qualquer lugar. E hoje, ainda mais atualizado que está o texto, como eu disse, qualquer celular possui um bom GPS e os veículos já saem da fábrica embutidos neles a tecnologia embarcada, um GPS. Ou seja, a latitude e a longitude são dadas em segundos. É o chamado GPS. Sigla em inglês, opa, comi um circunflexo no inglês, letra E, para sistema de posicionamento global. Global Positioning System. O GPS, ele pode ser usado para orientar todo tipo de transporte: automóveis, caminhões, motos, navios e aviões. Além de ser útil nas atividades esportivas, como trilhas e escaladas, evitando assim que se perca numa destas atividades. E na demarcação de terrenos urbanos, sítios e fazendas, usando os dados fornecidos pelo aparelho para elaborar mapas ou plantas. Pois é, gente, há cerca de 20 anos, as terras ainda eram medidas utilizando o sistema tradicional, as cordas. Eu mesmo já trabalhei nos anos 2004 e 2005 com a medição de terras para ajustar, para dar precisão e elaborar plantas e alterar os registros nos respectivos cartórios. No entanto, naquela época, o GPS realmente era um aparelho portátil
e bastante caro, porém não havia a mesma precisão que nós temos hoje. Tudo isso só é possível graças a 24 satélites artificiais que giram em torno da Terra e que formam o apoio do sistema GPS. Hoje, inclusive, nós temos dois sistemas que se propõem concorrer ao norte-americano GPS: o Galileu, da União Europeia, e o Baidu, da China. São eles que transmitem ao aparelho GPS os sinais que permitem identificar as coordenadas geográficas. Realmente ficou muito mais fácil do que utilizar mapas e do que utilizar bússolas e outros instrumentos. Mas é isso, gente. Ampliamos o nosso conhecimento, aumentamos o número de programas das nossas expedições geográficas e eu em breve os encontro. Um forte abraço, fiquem bem, tudo de bom.